TV Sertão, estou aqui com o nosso deputado Chico Mendes. E Chico Mendes, hoje a gente teve essa coletiva de imprensa falando um pouquinho sobre as atrações da Micaranhas. Agora que foi revelada, a expectativa aumenta e também, consequentemente, o trabalho, né? Olha, o povo da Paraíba não podia esperar outra coisa aqui de São José de Piranhas. Os eventos culturais de São José de Piranhas já entram no calendário turístico nacional. Inclusive, com uma propositura minha, nós transformamos essas festividades, exemplo da Micaranha, como patrimônio imaterial da Paraíba. E tanto mais. Então, a cidade da cultura, uma cidade que se tem, tá demonstrando nesse nosso governo, primeiro no meu primeiro mandato, que nós resgatamos a Micaranha, fizemos todo esse grande movimento de trazer grandes atrações em todas as edições, conseguimos trazer atrações a nível nacional, e agora são 4 ou 5 atrações a nível nacional. E Chico, também a gente vê e ressaltou muito aqui, né, na coletiva de imprensa, que as atrações da Micaranhas e toda a estrutura vai ser paga, já está sendo paga, sem mexer na folha dos funcionários. Isso é um grande motivo de orgulho para São José de Piranhas, né? É, o prefeito Paulinho já anunciou o pagamento do mês de agosto e setembro, de julho, agosto e setembro, sempre antes do dia 10. Ou seja, o mês de agosto, o mês de julho será pago antes do dia 10 de julho, o mês de agosto será pago antes do dia 10 de agosto, o mês de setembro, que é o mês da Micaranhas, será pago antes do dia 10. Tudo em um único dia e de uma única vez. Servidores, contratados, comissionados, prestador de serviço e efetivos. Isso é respeito ao servidor público municipal. Nós fizemos isso desde o primeiro mês do meu governo. O BAL continua fazendo no seu governo, no nosso governo. E essa grande transformação que São José de Piranhas passa por um planejamento, por muita competência, por respeito ao dinheiro público, sob o prisma de não roubar, de não deixar roubar, de não levar para casa, de não deixar levar, otimizar processos, planejar, investir de forma correta o dinheiro público. Aí eu sempre disse isso, desde o primeiro dia do governo, o dinheiro dá para tudo e sobra. É com esse sentimento que nós estamos transformando São José de Piranhas numa cidade melhor de se viver, boa de se morar e, culturalmente, uma das cidades da rota turística do Brasil. Encontro aqui com o nosso prefeito, Baulins, né, de São José de Piranhas. Acabamos de ter aqui uma coletiva de imprensa sobre a Micaranhas e veio a grande revelação, né, que todo mundo espera desse festival, as atrações, e veio com grandes atrações. Mas agora que foi revelada, prefeito, o trabalho dobra e a expectativa também? Com certeza. Agradecer a TV Sertão, a você, Eduardo, por fazer a cobertura dessa coletiva. Importante a imprensa sempre presente, divulgando todas as ações de governo nesse grande festival, né? Daqui para frente agora, você gosta de eventos, você sabe o quanto é trabalhoso promover um evento desse tamanho, mas nós já estamos trabalhando há algum tempo e haveremos agora de intensificar, já que temos as atrações divulgadas, começar pela venda de camarotes, enfim, de toda a organização da estrutura Micaranhas, para que a gente possa esse ano surpreender, não só nas atrações como a gente surpreendeu, mas poder surpreender o público com uma grande estrutura que haverá de abrilhantar mais ainda esse evento. E um grande motivo de orgulho, né, que você falou com tanto orgulho aqui, nosso deputado também, é que independente do evento, independente das atrações, a folha está sendo paga, tudo continua. Isso para você é motivo de orgulho na sua gestão? Com certeza, motivo de muito orgulho, porque você poder manter toda a estrutura funcionando com pagamento, não só em dia, mas de forma antecipada. E ao mesmo tempo você promover ações e obras importantes, como de pavimentação em asfalto, pavimentação em paralelepípedo, são escolas, creche, postos de saúde sendo construídos. Então, nós temos obras e ações em todos os segmentos, em todas as secretarias, em todas as faixas. Isso mostra a força desse governo, a força desse mandato, e podendo ter ainda reservas financeiras para poder promover um evento desse tamanho, totalmente de recurso próprio. O único evento aqui do Alto Sertão da Paraíba, porque não dizer do Nordeste, totalmente público, totalmente gratuito, sem que as pessoas tenham que se preocupar sequer de pagar uma bebida cara no evento, porque cada um pode trazer o seu cooler de bebida, comprar no mercado, para que essa festa realmente seja aproveitada por aqueles que, toda a população, principalmente aqueles que não têm condições de ir a um grande festival e pagar uma entrada ou pagar uma bebida cara nesses grandes festivais. Então, aqui é o único festival totalmente gratuito da Paraíba, pode ter certeza disso. E estamos esperando vocês dia 20, 21 e 22 de setembro. Não perca, será um grande festival inesquecível nas nossas vidas.